Pronto, já estou de volta, esperando a Carmen. Estamos informando que seus. Espera um pouquinho. Estamos informando que seus seguidores. Que você incluiu. Bom, não sei. Carmen, cadê você? Vambora, Carmen, mostra aí. Bota em letra maiúscula, tô aqui, por favor. Carmen, bota em letra maiúscula, estou aqui para pescar você, que da outra vez foi fácil, mole, mole. Dessa vez também será que a gente está doida para aprender esses rituais? Carmen, cadê você? Tá lindo mesmo hoje, né? Tá uma vibração poderosa. Cadê você, Carmen? Carmen, tá aqui. Pesquei. Pronto. Não, Carmen já voltou. Aí ela. Voltei. Pronto. Então a gente estava na onde você ia ensinar um banho, né? Isso. E uma outra coisa também. Então, com a palavra, a nossa bruxa querida. Então, primeiro nós vamos fazer um banho para limpeza. Como que se faz um Na banho? lua nova? Para limpeza, tu pode fazer na lua minguante. É muito interessante fazer banho de limpeza em lua minguante ou em sextas-feiras. O que que acontece? Quando tu faz um banho, às vezes as pessoas estão totalmente carregadas de energias densas. Aquela energia assim, ó, que quando tu chega num lugar, tu chega a quase cair. A pessoa fica tonta, fica com um zumbido no ouvido, às vezes dá uma dor de cabeça do nada. Isso pode ser diferença de frequência vibratória ou simplesmente aquela carga pesada de outro ser que tu pegou. E por É, que que a gente pega isso? Porque a gente energia não se é uma coisa que protege. passa, né? É, Energia é um negócio que exatamente. passa um para o outro. Totalmente. E nós temos várias coisas que nós podemos fazer para que a nossa energia não caia, para que nós não perdamos a nossa vibração. E uma coisa é o banho de ervas. Porque a erva, ela tem a sua energia própria. A erva tem um espírito, a planta tem Folhas o seu têm espírito. espírito. Exatamente. Existem estudos hoje que dizem que as plantas, inclusive, se comunicam. Então, nós estamos ainda assim muito fechados sobre esse aspecto, mas existe sim essa possibilidade. E quem tem já a sua intuição mais aberta, que consegue entender melhor a natureza, consegue perceber a comunicação das plantas, inclusive. Tem pessoas que escutam o que as plantas têm a dizer. E a gente, tendo todo esse conhecimento, a gente pode usar essa energia da planta para que a gente limpe essa carga pesada. E um banho de limpeza, ele pode ser feito da seguinte maneira: tu vai ferver numa panela 1 litro ou 2 litros de água e tu vai colocar ali as ervas. Tem gente que não gosta de ferver as ervas
verdes, gosta de colocar água fervente em cima delas. É uma maneira de fazer. Eu gosto de ferver porque eu uso sempre alecrim. O alecrim, muitas vezes, a gente compra em mercado seco. No caso, eu tenho aqui a minha plantação de alecrim. Eu pego o verdinho lá, mas quando eu tenho seco, eu gosto de ferver para ficar ali aquela erva liberando aquela energia dela. Bom, então vamos pelo começo. Bota a água lá. Quais as plantas que eu vou usar no banho de limpeza? Anota. Vamos Alecrim. anotar aí, gente. Sempre alecrim. Por quê? Porque o alecrim, ele é um protetor. Ele consegue extrair até as larvas astrais. Quem tem esse conhecimento de energia sabe que existem miasmas também e que essa parte energética de espíritos malfazejos pode adentrar na tua frequência e pode ficar na tua tela búdica, esses restinhos de energia densa que vão te pesar e que vão te causar várias coisas. O alecrim é poderosíssimo para isso. Além de todas as coisas que o alecrim ainda tem, a partir do seu princípio ativo, tá? Eu tô falando energeticamente, não tô falando da farmacologia da erva em si, mas do seu poder energético, imagístico, tá? Então, alecrim, manjericão, cravo da Índia. É excelente para banho de limpeza. Esses três não podem faltar. Tem pessoas que usam espada de São Jorge. Eu não aconselho no banho de limpeza espada de São Jorge. Por quê? Porque ela é tóxica. Mas como que tu pode usar ela junto nesse banho? Tu pode ter uma planta dessa num vaso plantada e usar a energia dela colocando no teu banheiro na hora do banho. Mas tu não precisa usar ela no teu corpo. Porque ela vai emanar aquela energia que vai te ajudar na limpeza. E tu pode também usar uma turmalina negra no, na hora do teu banho. Ah, mas tu vai molhar a turmalina? Não, tu vai deixar ela no teu banheiro. São coisas que tu pode fazer no dia a dia, porque o cristal ele tem muita energia e ele Muito. vai te ajudar também. Então tu ferve essas ervas, deixa lá fervendo, amorna. Porque muitas pessoas não têm banheira, né? E É. aí, ah, não tenho banheira, não posso fazer banho. Não, pode sim, através Pode. dessa maneira. Tu vai deixar esfriar, vai deixar amornar ali o teu chá, depois tu toma o teu banho de limpeza normal, tu já vai purificando com o elemento água. A diferença quando tu toma um banho para lavar o teu corpo físico é com a água, sem estar consciente daquele momento, é só uma limpeza física. Agora, quando tu toma consciência do teu banho e tu pede pro elemento levar embora aquilo que está te pesando, tu vai ativar o poder do elemento água. Você Então, tu coa? faz teu banho. Eu Você não. coa? Não. Eu Você gosto da coa. erva em mim. É. E depois você limpa, pega as ervinhas que ficaram no, no, na banheira ou no Às chuveiro, vezes fica. e aí você junta e joga no matinho. Exatamente. Ou joga lá no matinho, ou tu coloca no caldeirão e queima, ou tu coloca lá no teu jardim, no teu vasinho de planta. Vaso. Sempre usando coisas recicláveis. Nunca usando plástico para fazer o banho. Nunca. Não usa panela de alumínio. Não, não pode. Usa panela de aço inox, esmaltada ou de barro. Ou de Por quê? barro. Porque o alumínio não pode. Então, aí tem gente que pergunta: ah, mas o banho pode ser feito da cabeça para baixo? Eu, como bruxa, digo que sim. Agora, se tu tem uma religião, e aí cada um tem a sua crença, e uma bruxa, sim, pode ter outras crenças além da bruxaria, porque bruxaria não é religião, é filosofia de vida. E aí, se a pessoa ainda tem aquela crença, se ela é de uma religião, por exemplo, candomblé, uma religião de Umbanda, que fazem os trabalhos com a cabeça e não podem ser colocadas ervas na cabeça, eles fazem o amaci lá e aí não pode mais colocar. E aí a pessoa respeita o seu processo, cada um respeita o seu.
Eu não tenho problema nenhum, amo, adoro o banho, joga aquela erva, mentalizando a purificação do corpo, a limpeza do corpo, e que essa erva, que essa água leve para o fundo do mar, leve para o elemento terra, leve para o elemento fogo, leve para o elemento terra, ar, fogo e. Oh, meu Deus, agora deu bom. Terra, água, fogo e ar. E aí, tu faz esse processo com o teu entendimento. Tu faz esse processo decretando com a tua força do elemento éter. E essa que é a diferença. Aí, depois que tá, tu jogou, tu fica com aquela erva no teu corpo. E isso te protege a quilômetros. Te livra de muita coisa. E tem gente que começa a fazer os banhos. E aí, quanto tempo tu faz o banho? Eu sempre aconselho a fazer uma vez por semana, por 7 semanas. Para quem nunca fez banho, faz toda semana, toda sexta-feira. Ah, sexta-feira é meu dia de banho e de limpeza. Faz para ver como as coisas vão melhorar na tua vida. Vai melhorar muito, muito, muito. Ah, e eu quero então fazer esse banho de limpeza, mas eu também quero atrair um amor. Como é que eu faço? Ah, top! Como que tu vai fazer? Tu faz o teu banho de limpeza tradicional um dia, no outro dia, tu faz um banho de rosa vermelha com canela e mel. Faz uma, adoça bem o teu chazinho, faz o teu banho, vai dormir. Com uma roupa vermelha, se tu puder, coloca lençol vermelho para te ajudar a encontrar esse amor. Essa cor, ela é uma cor que te ajuda muito a fazer esses entendimentos e essas vibrações de amor. Claro que a pessoa não pode fazer um banho e pensar que o banho vai resolver a vida dela. Não. Não, ela precisa mudar o seu pensamento. Ela precisa Exato. parar de reclamar e agradecer. Que faz parte da vida dela. O banho vai ajudar, vai ser algo que vai complementar, mas o que vai realmente mudar a vida dela é a O pensamento. maneira de pensar. Então, ela vai ter o pensamento alinhado com o sentimento, e aí ela vai ter também a ajuda de fora das plantas, dos cristais, das ervas. E da energia cósmica universal do universo. E aí, então, agora o banho de prosperidade. Quais as ervas de prosperidade? Nós podemos usar a canela, a sálvia. Sálvia é sensacional para esses banhos. Nós podemos usar também o cravo, orégano, manjerona, que são ervas de prosperidade. A canela, ela serve para o banho, ela serve para. Eu, inclusive, estou tomando aqui a minha água de canela, ó. Coloca um pauzinho de canela dentro da água e vai tomando durante o dia. A canela, além de ser termogênico, ela ajuda a emagrecer, ajuda quem é diabético. Ela tem uma série de coisas que pode ajudar no teu processo de prosperidade. Vai tomando. Até para cólicas pré-menstruais, eu, quando eu era garota, minha mãe Exatamente. me dava chá de canela. Exatamente, porque ela ativa o útero e ela ajuda a aliviar essas dores, mas ela trabalha também a ancestralidade, por isso que ela alivia este processo da dor do útero, porque o útero, as dores de cólica, ela tem tudo a ver com a ancestralidade. Com aquilo que a gente reprimiu no nosso campo morfogenético que nós carregamos dentro da nossa família, dentro do nosso ciclo evolutivo familiar. Outro ritual com a canela que a gente pode fazer é soprar a canela no primeiro dia do mês. Por que que a gente sopra no primeiro dia do mês? Para trazer a prosperidade, fartura e abundância para dentro Sopra do para nosso lar. dentro de casa, né? Vai na porta de entrada da casa, coloca na mão dominante o pó da canela e sopra de fora para dentro.
E aí fala, as palavras, elas são muito variadas. Como eu digo que as pessoas têm que fazer o seu ritual conforme é o seu coração, porque palavras jogadas ao vento, elas podem ser ditas por qualquer pessoa. Agora, as palavras ditas com o coração, com aquela intenção, elas têm o dobro, o triplo, o quádruplo de poder. Então, tu vai intencionar essa canela e vai trazer prosperidade para tu e abundância para tua casa. E aí tu pode dizer: quando essa canela eu soprar, a prosperidade aqui vai morar. Quando essa canela eu soprar, a fartura, a abundância, a felicidade, a alegria. E aí tu vai dizendo aquilo que tu deseja para dentro do teu lar. Aqui vai entrar. E aí tu coloca toda a tua intenção e as coisas boas que tu deseja no primeiro dia do teu mês. Tenho muitos relatos de pessoas que me comentam que a partir do momento que começaram a soprar a canela, as coisas começaram a mudar na casa delas. Claro, funciona muito. Esses ensinamentos. Tem um aqui que diz: vou comprar amanhã. Isso, façam e depois me contem, para vocês verem como funciona. Aí, o que que faz com o restinho da canela que fica na tua mão? Bate em cima de ti. Aí, pode varrer depois? Pode varrer, mas varre no outro dia para garantir. Deixa a canelinha ali. E no outro dia tu pode varrer, pode limpar sim. E essas coisas que a gente faz, esses rituais, eles são rituais que nos colocam totalmente em sintonia com o universo. São coisas que a gente faz que as nossas mães, nossas avós, nossas tatravós e todos os nossos ancestrais já faziam e já funcionava. É. Coisas que a gente pode fazer que são simples demais. Sal grosso. Sal grosso a gente pode usar muito. Sal grosso é ótimo, é maravilhoso para tudo praticamente. É uma coisa assim que eu uso geral. O sal, ele pode ser feito inclusive para tu fazer decretos e pedidos. Tu pode colocar dentro do sal grosso para te ajudar nesse processo. Não é muito. Arruda, como estão falando ali, arruda, ela é uma erva que ela é um termômetro. Se tu tem um pé de arruda na tua casa e aí tu recebe uma visita e daqui a pouco aquele pé de arruda murcha, tu sabe que ali tem uma energia daquele ser que foi ali. E às vezes a pessoa não sabe que tem essa energia. A Ruda é um para-raio. Exatamente. E aí às vezes a pessoa não sabe, ah, por que será que a minha planta morreu? Por que será? Porque ela canalizou, segurou aquela energia para que aquela energia não se espalhasse na tua casa. O alecrim também é uma erva muito boa, muito poderosa, que dá para usar para lavar a casa, lavar o chão, lavar as janelas, os marcos das portas, porque ali se acumulam muitos seres em marcos de porta, em paredes, em cantos, atrás de móveis. Costumam acumular as energias densas. Quando tu passa o alecrim, tu vai dissipando aquilo. E isso não é maldade que tu vai fazer com esses espíritos que estão ali. Só que tu vai até favorecer eles, para que eles não fiquem ali fazendo, e para que eles Croado. continuem a caminhada deles, que não fiquem ali ovoidizando, ficando ali encrustado. Vamos adiante, que a evolução Ó, está aí para todo mundo. segue seu caminho. Vai subindo, vai evoluindo. É para isso que nós estamos aqui. Dentro da apometria, a gente vê bastante isso, né? Esses espíritos que estão lá, não só espíritos, mas também personalidades de pessoas, ou múltiplos de pessoas, personas que estão lá estagnadas, às vezes estão querendo vingança, e eles ficam lá do teu lado, e as coisas não dão certo para ti, tu não sabe. Claro que, e aí está o pulo do gato, nós estamos ligados a esses seres, por isso que eles estão conosco. Dentro da nossa malha energética, nós temos ali buraquinhos, e esses buraquinhos são feitos
através dos nossos pensamentos, sentimentos e emoções. E eles vão se encaixar nesses buraquinhos. E para eles é cômodo, porque eles vão ficar vivendo da tua energia vital. É isso que eles querem. Muitos vão ficar ali, junto contigo a vida inteira, é só tu deixar. Então, a gente tem que tomar as atitudes certas para que a gente evolui aquele ser também, com muito amor. Sempre com muito amor. Porque Sempre. o amor cura tudo, sempre. Inclusive, quando tu for tirar uma erva do teu canteiro, tu vai honrar aquela erva, tu vai Pedir pedir permissão, licença. vai pedir licença para que tu possa extrair aquilo para o teu uso. Tu vai fazer uma troca de energia. Olha as trocas aí. A troca energética. Tu vai dar a tua gratidão em troca daquela energia daquela planta. E assim é o fluxo do universo. Muitas vezes a gente não pede permissão e a gente acaba fazendo coisas que vai ter retorno para a gente. Energeticamente sempre tem retorno. A lei do retorno é implacável. Então, se a gente sabe o que a gente pode fazer, por que não fazer? É. Muitas vezes a gente até esquece, né? As pessoas esquecem de pedir permissão, de honrar aquela planta. Agora me lembrei de outra coisa, de honrar a planta na cozinha, quando tu vai comer aquela planta, quando tu vai comer aquele cereal, quando tu vai comer aquele fruto, quando tu vai comer aquela carne. Um animal se deu em sacrifício para que tu pudesse se alimentar. Então, como não honrar aquela criatura que deu a vida para que tu fosse alimentado? Quando tu honra aquela vida, tu faz o quê? Tu faz esse movimento de equilíbrio com o universo. Isso é muito importante. E assim tu faz também com os alimentos verdes, com as plantas, com aquela cenoura, com aquela beterraba que tu vai comer. Ela está sendo ali sacrificada. De certa forma, é um ser vivo que está sendo sacrificado para que tu se alimente, para que tu viva. Então, vamos honrar esses seres todos para que a morte, para que o desencarne, para que o processo deles tenha valido a pena. Muitas pessoas estão deixando de comer carne. Mas esse é um processo de cada um. É. Como eu disse, quando tu honra aquele ser, porque se a gente pensar que o animal ele é um ser em processo evolutivo, que o vegetal é um ser em processo evolutivo e que nós também somos, é uma grande cadeia. Então faz parte desse processo. O que não faz parte do processo é ser cruel com esses seres que estão aí para nos alimentar. Porque nós também vamos alimentar alguns seres. Com certeza. Não é mesmo? Nós alimentamos muitos seres, né? Ô, Carmen, Que moram aqui. alguém perguntou aqui sobre a lua cheia. Você tem alguma coisa a falar sobre a lua cheia? Tenho sim. Os ciclos da Lua, eles são tão importantes quanto os nossos ciclos. A lua cheia é a minha preferida, por sinal. Eu amo a lua cheia. E ela é uma lua de plenitude. O que que isso quer dizer? Quer dizer que na lua minguante, como nós estávamos conversando, eu vou introspectar, eu vou estar olhando para dentro de mim, eu vou ficar mais recolhida dentro dos meus pensamentos, sentimentos e emoções, para que eu me encontre, para que eu me perceba. Eu estou mais para dentro de mim. Eu vou banir o que não me serve, eu vou limpar o meu terreno. Depois que eu passei da lua minguante, eu venho com a lua nova. E a lua nova eu faço o quê? Eu vou fazer o meu planejamento do que eu vou plantar nesse terreno. Eu preciso estar planejando na lua nova tudo o que eu quero que aconteça na minha vida, tudo o que eu quero que vá se desempenhar
de maneira boa, tranquila e feliz. Então, eu faço tudo isso na lua nova. E na lua crescente, eu vou tomar a ação, eu vou tomar a atitude necessária deste meu projeto, dessas minhas coisas que eu quero que cresçam. Então, eu vou adubar, eu vou colocar água no meu canteiro, eu vou lá mexer no meu canteiro, eu vou desempenhar e tomar atitude, eu vou agir para que a coisa aconteça. E na lua cheia, linda, maravilhosa, eu vou ter o quê? A minha colheita. É a lua da plenitude de tudo, de tudo, de tudo. A lua cheia, ela te traz a plenitude. É o máximo, é o ápice, é onde tudo acontece, é a minha colheita. Ô, Carmen, como aqui é a live da alegria, eu sempre falo umas bobagens de vez em quando para o pessoal dar uma risada. Então, eu vou te perguntar uma coisa bem boba. A minha avó dizia que as pessoas sortudas nasciam com o cu para a lua. Então, quando chegava na lua cheia, ela dizia assim: bom, já que eu não nasci com o cu para a lua, eu vou mostrar o cu para a lua na lua cheia. E ela ia lá na Sério? varanda da casa dela, abaixava as calças e mostrava o bumbum para a lua. Você acredita nisso? Acredito. Acredito, acredito. E tu sabe que ela não tá totalmente errada. Porque eu, toda Eu lua vou aqui cheia, dizer. vou aqui no terraço da minha casa e mostro a minha bunda para É a lua. mesmo? Olha. Porque a lua, ela traz a reflexão de uma energia solar e de uma energia cósmica universal. O que que ela, como ela não tem luz própria, ela reflete, certo? Então, o que a gente vê? A Lua está lá, ela é um satélite natural que não tem luz própria, e o que a gente vê é a energia refletida do Sol. Por isso que ela tem essas fases. Então, na Lua cheia da plenitude, nós podemos fazer banhos de Lua. Como a gente vai fazer esses banhos de E lua? botar os Através da cristais nossa. também, né? Exato, nós podemos Botar os cristais também na lua limpar. cheia, botar lá fora. Isso para energizar Eu os boto meus cristais, fazer a cristais água de todos lá lua. para tomar um banho de lua. Exatamente. Porque essa energia, ela é muito poderosa. Então, quando a pessoa coloca o cu para a lua, ela está dizendo o quê? Que ela está absorvendo essa energia através do seu orifício, que ali tem a absorção também da energia. Ela não faz nada. Se a gente pensar que através, porque quando a gente põe o cu para a lua, a gente está fazendo o quê? Está abrindo um processo que é interiorano. É Isso. o lugar onde a gente tem a nossa abertura. A mulher tem outra abertura, mas, né? Então ela não está totalmente errada. Adorei essa. Vou botar o cu para a lua, vou fazer isso também. Você não bota, não? Ah, Não. bote. Não Bote. fazia, porque Dá o meu banho de lua. uma sensação boa. Porque Olha só. o orifício anal, ele é uma mucosa pela qual entram coisas muito boas e muito ruins, né? Sim. Tanto que quando as pessoas tomam drogas, por exemplo, ou tomam drogas pesadas, se não injetam na veia, elas botam no felfon. Sim, Então, porque se tem absorção. tem absorção muito forte. Então, mostrar o felfon para a lua é É absorver uma absorção. energia da lua através de um órgão que vai levar aquilo tudo para a corrente sanguínea. Vocês estão as Exatamente. gargalhadas aí, né? É a live da alegria. Falou uma coisa que aí o povo ria mesmo.
Mas é verdade, todo mundo mostrando o cu para a lua cheia, né? E É na isso aí. lua, nova, botando no caldeirão, escrevendo tudo que não quer mais, que não quer ser triste, que não quer ser Exato. rejeitado, que não quer ficar deprimido, que não quer ficar doente, e com a vela preta, se não for preta, é branca, e bota tudo para queimar lá dentro, e depois joga no vento, enterra no vaso. Não é isso, Carmen? Exatamente isso. Então, pronto. Coisas simples que nós podemos fazer no dia a dia que vão mudar completamente a nossa Acompanhe as vida. Com sextas-feiras muita alegria. com alecrim, Exato. manjericão, cravo da Índia, não é É isso? isso aí. É isso aí. Cozinhar com bastante alecrim, fazer vaporização. Ah, inclusive, a vaporização também é uma coisa muito interessante, porque a absorção é feita por baixo. Pelo canal do reto ou pela vagina. A vaporização, nossas queridas curandeiras do passado faziam muita vaporização. As mulheres que têm problema de cistite, aquelas cândidas, aquelas situações ali de Dos Países bactérias Baixos. na. Isso. E Situações também do difíceis. útero. Fazem a vaporização, que pode ser como? Faz o chá com a planta certa para aquilo que está precisando e fica ali de cócoras, de preferência de saia, de cócoras em cima do vapor. Ou pode ajoelhar, assim em cima, né, do vapor, ou ficar de cócoras naquele chazinho ali para que absorva o vapor da planta. Muito eficaz, muito eficaz. Candidíase e essas coisas tudo. Para o útero é maravilhoso. Muito bom. Tem um aqui que diz que bota as ervas num borrifador e joga na casa. É perfeito. É muito bom. Então, são várias maneiras. No meu e-book Manual da Bruxaria Moderna, eu tenho lá especificado todas as maneiras de trabalhar com as ervas. Nós podemos fazer patuá de ervas. O patuá de ervas é muito simples. Tu pode usar para proteção, pode usar para prosperidade, pode usar para tudo que tu quiser, que tu imaginar. Tu quer ter sonhos reveladores? Pega um manjericão, coloca num saquinho de. Pode ser aqueles saquinhos de organza, um saquinho de algodão, coloca manjericão, bota debaixo do teu travesseiro, vai te abrir o terceiro olho. Tu quer saber alguma coisa? Tu faz isso e depois tu me conta. Tu vai sonhar, tu vai ter essa percepção. Porque o manjericão, ele tá ligado diretamente ao terceiro olho. Eu E ele sou ajuda louca por muito manjericão. nesse processo. Ah, eu amo, amo. Manjericão Também. e alecrim, para mim, é tudo. É vida. É vida. É isso mesmo. O pessoal tá gostando da live, né? Que coisa Tá. boa. Tô adorando. Tô adorando. Ai, que bom. Carmen. E as entidades, eu vi que o pessoal falou das entidades aqui. A bruxaria moderna, ela não tem este problema de, a entidade é uma coisa, o santo é outra, o orixá. Não. Nós temos Olha, tudo aquilo que tem nós uma aqui. quisermos. Ô, Carmen, passou uma aqui que disse: tô viciada na Carmen. Que legal, que alegria, coisa boa, gente. Fico Não muito esquece de feliz. me mandar o seu e-book, hein? Ah, vou mandar sim, pode deixar. Que Mando agora com sim. essa pandemia. 28 dias para despertar. Com essa pandemia que a gente não sai de casa mesmo. Então a gente tem todo o Aham, vou tempo do mandar. mundo para se cuidar. Exatamente. Todo o tempo do mundo para se cuidar e para cuidar das pessoas que a gente ama, que a gente gosta. Exatamente. Que Exatamente. nada mais maravilhoso que ofertar uma xícara de chá para alguém que tu ama, que tu gosta. E aí vai outra dica. Quando a tua família está desarmonizada, vamos supor que um filho brigou com o outro em casa, uma criança lá brigando com a outra, Isso aquela me coisa toda interessa. adolescente. O que que tu vai fazer? Tu vai usar hortelã.
O hortelã, ele é um harmonizador. Então, tu Dou um pode chá de pegar hortelã, dou um chá de hortelã pro filho. chá, dá chá de hortelã, coloca o hortelã no vaporizador, coloca o hortelã numa panelinha, numa canequinha e bota ferver e esquece ali, deixa fluindo aquele hortelã pela casa. Pega um galinho de hortelã, coloca lá debaixo do travesseiro de um filho, bota debaixo do travesseiro do outro filho. Eles não vão nem perceber, e quando vê, a coisa vai se harmonizando através Boa. dessa planta magnífica. É coisa simples que a gente pode fazer e que dá muito certo, muito Isso certo. tudo está no seu e-book. Ah, tem. Tem lá no meu e-book muitas coisas. Então, E também tem no meu canal do YouTube, tem no Instagram que a gente tem lá, arroba bruxaria moderna. Tem várias dicas de várias coisas do sal grosso, patuás. Coisas simples que tu pode enfeitar a tua casa. Ninguém vai saber que tu tá fazendo um feitiço. E tu tá fazendo um feitiço. Tu vai fazer coisas que pra ti tem aquele significado e as pessoas vão achar lindo. Ah, é um arranjo. Não, é um feitiço. É um arranjo mesmo. Tô É. É arranjando bem legal. direitinho, né? É muito legal. É muito É. lindo. É muito lindo. É um processo maravilhoso. Todo o processo místico, religioso, que é feito com plantas. Eu sou do candomblé. E o meu orixá é um orixá que é o caçador, Oxóssi. Oxóssi das matas. E sempre, quem anda sempre do lado de Oxóssi é um orixá chamado Ossain, que é o grande conhecedor das plantas. Olha que lindo! Ai, que Então, coisa linda! eu tive um guru durante muitos anos da minha vida, que não era. A gente ia para a floresta de Juca e ele me ensinava a conhecer cada planta. Ai, que coisa linda! E É ele já foi, maravilhoso, é muito lindo. mas o amor que ele me deu e o conhecimento que ele me deu nunca vão se apagar. Ah, isso fica e fica eternamente, tanto Eternamente. no seu campo quanto no campo dele. É. Muito Ô, lindo. Carmen, você foi uma bruxa iluminada. Quero te dizer Gratidão, meu amor. gratidão minha, gratidão de todos que estão aqui, tenho certeza, porque você só teve elogios. Olha a quantidade de coração que você está recebendo. Corações de gratidão para Carmen. Muita gratidão. Deus te abençoe, que os anjos te protejam, os orixás, Assim é para todos nós. a natureza, que te seja generosa, que lhe dê tudo que você precisa e que a gente não perca mais contato. Com certeza não vamos perder. Nós vamos continuar essa caminhada. Vou mandar para ti o e-book. Quero que tu faça os 28 dias para o despertar. Vou Fico fazer. muito honrada Vou com esse fazer. teu convite. Eu amei estar aqui Eu contigo. é que estou honrada e grata pela alegria que você trouxe para nós todos. Não se esqueça de botar o cu para a lua na lua cheia. Vou colocar, pode deixar. Perguntaram da vassoura de bruxa, só mais uma coisinha que eu tenho uma vassourinha, ó, de alecrim, e aqui uma vassourinha de palma. Essas vassourinhas, elas podem ser feitas para que a gente tenha a erva sempre à mão, para limpar. Como é que você Ó, e faz a. fica a gente junta os galinhos da planta, coloca num pauzinho e coloca uma fitinha. É simples assim. Você Lá no faz com canal tem também. alecrim? Eu Com alecrim, com. faço alecrim, com sálvia, com várias. Essa aqui é palma benta. Essa aqui, quando tem temporal, a gente puxa uma e queima como se fosse incenso para ajudar a aliviar o temporal. Segundo as ancestrais, passa na hora o temporal.
Aqui no Rio de Coisas de. Janeiro a gente está precisando mesmo, porque chove todo Ah, então. dia, por É quase um mesmo, mês. a água. Nossa Tá, Senhora! a água tá aí para lavar, né? É. Bom, como eu não saio de casa mesmo, para mim tanto faz que chova ou que não chova, eu até gosto desse barulhinho de chuva para dormir, para ver qualquer coisa. Mas chove muito. Como chama essa planta mesmo? Esta aqui, palma benta. Palma benta. Essa eu não conhecia. Essa é, ela é bem poderosa também. Todas plantas são, né? Todas Todas, são. todas. Bom, se vocês quiserem perguntar alguma coisa para Carmen, ela vai ficar eu e ela. Vamos calar a boca um pouquinho, porque eu falo demais. Ah, eu também, né? Tu preparou, né? Que eu falo Você veio bastante. aqui para isso, eu que te interrompo. Eu. Lê aí, Carmen, me ajuda. É, perguntaram se a live vai ficar gravada. Vai. O pessoal tá dizendo que adorou tudo. Não se esqueçam de Que votar em mim. a live foi incrível. Que está na Rede TV. Coisa boa. IGTV. TV. Ah, tu está na TV Fama neste momento? Está passando alguma coisa sobre a Maria Não Zilda na TV sei, Fama? eu não vejo Ó, televisão. estão dizendo aqui. Ó, você está na televisão Rede TV. Devem estar falando mal de Olha mim. só. Que legal. Não sei se estão falando mal de você. Não, por que que vão falar mal? Não tenho que falar mal. O que eu falo aqui na live, você vai ver. Amanhã vão dizer: Maria Zilda manda a bruxa botar o cu pra lua. Eles têm um olheiro aqui para ficar vendo o que eu falo, aí eles botam nos jornais, aí sai tudo quanto é jornal. Mas não faz mal. Olha só, Botem vocês também faz o cu parte da pra lua. vida. Todo mundo Vamos botando ver, o cu pra lua. vamos fazer a experiência. Temos que experienciar para poder depois dizer se funciona ou se não funciona. Exatamente. Tudo é uma questão de experiência. Vamos experienciar. O que é bom para um pode ser bom para todos, não é mesmo? Exatamente. É. Coisa boa. Muita gratidão, muita gratidão. Carmen, Eu amei estar aqui. gratidão, gratidão, gratidão. Deus te abençoe, que a natureza te cubra de bênçãos, tá? E Que muito assim obrigada seja a bruxa. por ter dado essa alegria a esses meus amigos queridos. Que bom, fico muito feliz. E a bruxa que vive em mim, saúda e reverencia a bruxa que vive em ti. Porque aí tem uma bruxa assim. Coisa boa. E a Irmandade sempre se reconhece, não é mesmo? O Coisa pior é boa. que é, né? Minha Pior que querida, é. não Ou pior. vamos perder contato. Estou esperando o seu Com e-book certeza. e vou Tá, me vou te mandar. vou te mandar uma mensagem particular para te mandar meu telefone para a gente poder conversar bastante, Tá, trocar vamos sim. ideia. Tá bem? Vamos, Então, com olha. certeza. Grande beijo. Um grande beijo para você, um grande beijo de todos. Por favor, corações aos montes para nossa querida Carmen. Pronto. Muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada, Adorei, amei. eu também. Adorei e nós todos adoramos. Palmas. Coisa boa. Muito obrigada. Um beijo para todos. Deus Beijos, abençoe beijos para também. todos. Durmam bem, E abençoadamente vamos para o bem. caldeirão tirar as coisas ruins da gente, tristeza, depressão. Agora, aproveitando a Bora. lua, primeiro dia de lua minguante, a última lua deste ano de 2020, que Tarde, a quase gente não faz existiu. amanhã. Amanhã a gente despacha tudo quanto é sentimento ruim, coisa É ruim, isso aí. tá?
E a vela não precisa ser preta, Perfeito. né, Carmen? Pode ser branca, Não. amarela, não pode? Quem tiver a preta, usa a preta, é questão de convenção. Mas se não, pode ser a branca, pode ser a amarela, pode ser qualquer cor. O Tá importante bom. é intencionar para banimento, tá? Isso. Tá bem, minha querida. Um grande Beijo. beijo. Muito obrigada mais uma vez. Tchau. Deixa eu só ver como é que eu saio. Tchau. Agora mudou o Instagram e eu não sei como é que eu saio. Então, a gente vai ficar aqui até amanhã. Ah, ficamos. É, a gente vai Vamos ficando. conversando. Vamos conversando, conversando, porque eu não sei sair daqui. Agora tem gente pra caramba. Começou com 70, agora já estamos com 150 pessoas aqui. Você fez um sucesso danado. Ah, É, também. Eu não sei como estivemos sair. com 190, É. batemos o 200. Eu não sei como. Isso hoje, porque tem Não muito. tem um X? Eu tenho muito seguidor na Tem. Europa, que a essa hora já está muito tarde, então ele só vem amanhã. É, Então, isso. Mas amanhã o pessoal vai ver. segunda-feira, por exemplo, eu fiz uma live com o Marcos Frota, que tinha 200 pessoas. Eu vi. Quando chegou ontem, 1 hora da tarde, que eu abri, tinha 3 mil visualizações. É Então, esse bem número aqui assim. de pessoas que estão presentes no momento não é a quantidade de pessoas que vão ver a live. Não, é. E até assim, né? Pessoas, este número é a quantidade de pessoas que estão no mesmo momento. Mas com certeza, a hora que tu fechar, tu vai ver que vai ter mais gente que entrou e saiu, né? É. Isso é muito Pronto. legal. E isso é legal do Instagram, né? Porque pode colocar várias pessoas estando na sua casa conversando com outras pessoas que estão em todos os lugares do mundo. Exatamente. Tá bom, querida. Então Tá agora bom? eu Beijos, achou? vou comer, que saco vazio não fica em pé. Ah, é verdade. Né? Vamos lá, então. Então, um Beijo. grande beijo mais uma vez. Muito obrigada. Gratidão. Gratidão. Gratidão e gratidão. Ok? Até a próxima. Até.